that one. Nicely fed into the pad now. Tinga. Are we going to see a little bit of Brazilian magic? Yes, we are. Wow. Great strike from him. He'll be really, really pleased with that one. Do Wellington Saci, olha o Tinga, bate! Gol! Tinga que se destacou no campeonato estadual, um jogador diferenciado, de qualidade, um meia com qualificação para driblar, para avançar. Que golaço ele faz agora! Tinga, esse é habilidoso, faz finta, pé direito, vem bola para a área, bola perigosa, toca de cabeça! Cruzamento perfeito do bom de bola, Tinga. Parece pra jogar o Tinga. Já se mandou o Marcelo Araújo. Tinga viu, joga nele. Recebe. Por dentro tem o Everton. Aí o Tinga conduz. Que bolão, que bolão. O Everton pra sair do Palmeiras. Por essa pintura. Que passe lindo. Que passe mágico do garoto Tinga.
escanteio Paraná. Bola para dentro da área. Tá sobrando no Tinga, que pode puxar um bom contra-ataque. Bela arrancada do Tinga. Vai levando, tocou no Willian. Que saúde, que partida boa do Tinga. Júlio? Pois não, Thaís. O René que está em sua segunda passagem pelo Atlético Goianiense. Olha a chegada do Figueirense. Saiu o Márcio, toque por cobertura. Gol! A comemoração, a jogada pelo lado direito, a enfiada do Tinga. A categoria. Tinga. Aí o Tinga. Levantou lá pro Luan. Dominou, olhou, bateu pra dentro! Gol! Com direito a feliz ano novo pro Tinga. Entrou com esse belíssimo toque, com a construção da jogada por trás da defesa, não tinha impedimento. Jogada absolutamente legal. E o Dinei fazendo aquilo que se espera de um atacante. Júnior, na equipe do Santos. Tinga. Kleber. Tinga. Boa bola pro Tinga. Tá chegando, agumou, bateu! Palmeiras! Tinga! Estrela de Filipão, né? E o Tinga estreia e já faz um gol.